Mariel Franco, vereadora do PSOL, na Cámara do Río en foto de 2017, foto, Renan Olaz Cámara do Río, o fillo de Rus Vieira, o policial civil Eduardo Oliveira, morreu numa sexta feira de abril de 2012. Nen vive o luto, na segunda feira já fui buscar justiza. Aconsellada a procurar a comisao de Direitos Humanos da Alerí, amaedo agentes espantou, falei, Direitos Humanos, nao facem nada por policiais. Ainda desconfiada, Rus Oliveira coñece o Mariel Franco, a época asesora do comité na Asembleia Legislativa, entrei no gabinete e tive extra impresao. 6 anos depois, ao relembrar da muller que se tornou amiga e acabou asasinada, fala con ton de gratidão. A Mariel foi imbatível, foi muito importante no caso do seu fillo, recórdase, Eduardo já había sido morto e súa mãe, Rus, foi ás ruas pedir socorro. Até a ex-presidente, Dilma Rousseff, eu encontrei. Na tentativa de esclarecer o crime, o convivio de Rus comentao asesora comisao de Direitos Humanos, Mariel, se tornou obsticuente. Mariel era lotada no gabinete do deputado estadual Marcelo Freixo, PSOL, com quem trabalho, por 10 anos prestando auxilio jurídico e psicológico a familiares de vítimas de homicídios ou policiais 6 vitimados. Partiu dela o apoio fundamental, segundo a mãe da vítima, ela resolve, su caso, resolver now, porque quem resolve é a justiça, mas me ajudou? Registra todo o caso, o número do inquérito que vira, proceso. Ajudou com abraço, uma palavra à amiga, o acolhimento, a preocupação com a família, recorda. Naquele momento, a investigação ainda apontava que Eduardo já había sido morto em suposto assalto. Como recomeço dos trabalhos, a perícia concluiu que o tiro provavelmente já había partido de cima para baixo e acertado a cabeça do policial. Um colega se tornou o principal suspeito. O júri popular, que já tinha até sido marcado, foi cancelado como a mudança da linha de investigação. O novo julgamento ainda não tem data, mas uma das audiências fixas, guardada na memória de Rus. Mariel chegou esbaforida no fórum, só para você ter uma ideia, a Mariel não tinha carro nessa época, nem era vereadora, chegou de trem. Não posso falar hoje que essa pessoa não me ajudou? Queme que vai até Duque de Caxias, uma outra cidade, de trem só para ajudar, só a Mariel. Na última quinta-feira, Rus prestou sua homenagem à vereadora do PSOL no velório. Pelas redes sociais, tem acompanhado as investigações e se ressente do que tem lido, acusações de que a ex-assessora da comissão não se importava com a morte de policiais. Evangélica, a mãe de Eduardo Oliveira rebate e pede orações por aqueles que a criticam, tenho pena por escreverem esse absurdo. Deveria morar mais para que não aconteçam com elas, é triste ver o que a pessoa fez por outras e não ter reconhecimento. A porque não fez para X, Y, Z. Ela fez por muita gente, para família de policiais, porque eu sou de família de policial. Fico muito triste como que escrevem, não era nem para levar a sério. Quem trabalha na Comissão de Direitos Humanos lamenta que não haja estrutura para ajudar todas as vítimas. No ano passado, foram mais de 100 policiais mortos, sem contar o auxílio prestado às vítimas civis. No grupo, não há nem 15 funcionários e uma ajuda que deveria partir do executivo, da secretária por exemplo, a Comissão de Direitos Humanos da Alerí ajuda como pode. Às vezes, precisamos pegar o contato com familiares de vítima como a imprensa porque não sabem nem que existimos. A polícia, os bombeiros, as instituições que deveriam ajudar são todas ligadas ao executivo e não ao legislativo, fazemos o que podemos, diz dos membros do grupo.
E uma boba yem diser que nao defendia polisi, es dice ex chefe da PM ex comandante da policía militar, Ibis Pereira trabalou directamente con Mariel. Cuando ainda era chefe de gabinete do comando, trocaba informaciones con ella sobre policía, 6 muertos, ella facía esa ponte para que a comisao pudes auxiliar as familias. Un trabajo muy grande no amparo, procurando agilizar na recepção de proventos, beneficios o aposentadoria. É un trabajo silencioso e muy bonito que as pessoas, na mayoría, ignoran, opina. Para ele, también nao é verdade que Marielle a comisao nao ayuden seus colegas de farda. É uma boba yem dizer.